Thiago, jogada com o Thiaguinho, Thiaguinho recebe, vai fazer o lançamento à frente, fez o lançamento à frente, guarda, bola, perdeu o perigo, pode ser agora, vai ter bola. Belíssimas defesas, aqui quem toca na bola é o Araruama, setor de meio campo, vai sair pro jogo, vai virar aqui pela direita, sempre essas jogadas pela direita que é uma boa, hein? Dominou, segurou. Daí, totalmente providencial, e o goleirão Washington tá mostrando segurança e personalidade nessa partida, né, Márcio? É isso, bom goleiro do Araruama, quem faz o domínio aqui pela direita sempre ele. Para praticar a defesa, Zaga ficou olhando mais uma, hein, cara? Júlio César Ferreira, gente da melhor qualidade, é um cara muito gente boa, a gente falava de futebol, de esporte e dessa parceria da Rádio Mar Aberto com a conexão com a Web Rádio Jovem Carioca. Já fez a jogada aqui na direita com o Thiaguinho, Thiaguinho prende, segura, passa pelo primeiro, pode passar pelo segundo, fez. Aquele escanteio ali, mas já tá bem no jogo, no geral tá bem. Já vou ouvir com a Raiz a respeito disso. Aqui quem toca na bola é a equipe do Araruama. Lá pelo lado esquerdo, o William faz o domínio. Bom de bola, fez o passo pelo meio. Domina Thiaguinho, vai Thiaguinho. Se virar, fica na boa aqui, hein? Ele prendeu, segura. Passou pelo primeiro, vai passar pelo segundo, fez o passe ali pelo lado esquerdo. Ainda vem o Araruama trabalhando, concatenando a jogada ali com o Thiaguinho. Ainda ele. Lançamento feito à frente, vai tentar chegar. É isso aí, irmão Gil. Vamos deixar a já foi. Lá do outro lado!
Nova Cidade, já chegou o Thiaguinho pelo Araruama, passou pelo primeiro, vai passar pelo segundo, primeiro a bola para ali, o Marquinhos aqui dominou, abertura de jogada. Leonardo Carrais. Isso aí, após belo lançamento, boa, Thiago, boa, ele Thiago. Conseguiu matar, mas não conseguiu dominar a bola. Se ele consiga... Com o Pedro fez jogada ali, agora o Pedro, quem estava no lance ali era o Davidson.